E aí, fião? Só no sistema negro, fio? Que de nice. Foi fuzilado, otário, com um arregaço na cara, foi de calibre pesado. Foi detonado. É, fião. Então vamos falar aqui hoje, agora, da formação das milícias cariocas. Sempre a gente lembra que isso é para fins de vestibular. Eu diminui o som porque depois o pessoal reclama que não tem como se concentrar. Eu quero ver, irmãozinho, o dia que você não se concentrar no metrô de São Paulo, como eu andava antigamente, lendo, muitas vezes aí com o metrôzão, só equilibrando nas pernas, sem segurar e lendo, com o metrô cheio, cara. Então você precisa de... Se você precisa de silêncio para estudar, fio, lamento, velhão. Você tem que ter o caos com você para você estudar. Mas vamos aí. Milícias cariocas. Formação desse grupo que realmente hoje traz um receio muito grande dentro da política de segurança brasileira. Se nós fôssemos pegar, e temos vídeos aí onde nós falamos do PCC, temos vídeo onde nós falamos do Esquadrão da Morte, temos alguns vídeos onde falamos inclusive do Comando Vermelho, que é o CVRL, no nosso canal, é só você procurar ali o que você acha, urbanização, aquela coisa toda, playlist. Alguns dizem que essas milícias começam como grupos de extermínio na década de 1960, como o famoso Esquadrão da Morte, que foi comandado aqui em São Paulo pelo delegado Sérgio Paranhos Fleury, que depois comandou a UBAN, Operação Bandeirantes, e lá no Rio de Janeiro pelo policial investigador, né? Acho que lá não é investigador, é detetive, não me lembro se é detetive por lá, Marial Mariscô, que inclusive ele era o policial das estrelas, era o policial global, que não saía da Rede Globo, tal, aquela coisa toda. Inclusive foi feito um filme chamado Lúcio Flávio, o Passageiro da Agonia, que apresentava o ator Reginaldo Faria no papel de Lúcio Flávio, onde mostrava-se aí também esse envolvimento e o Marial Mariscô na jogada. Mas vamos lá. Então, alguns dizem isso. Outros dizem que a milícia carioca, principalmente, ela vai surgir na favela chamada Rio das Pedras, na Zona Oeste, do Rio de Janeiro, quando ela surge uma organização paramilitar para impedir o avanço de traficantes da CDD. CDD, para quem não sabe, é a Cidade de Deus, é onde ali morava o rapper MV Bill. Né, a CDD que foi criada, se não me falha a memória, nos anos 60, que era considerado um processo de desfavelização, mas que acabou também perpetuando muito ali a criminalidade naquela região. Então as milícias surgiram para se contrapor ao avanço do tráfico de drogas. Por isso que as milícias, elas contaram com um grande apoio da população. Porque aonde as milícias estavam, e hoje, entenda-se bem, que já não é mais como antigamente, hoje dos 163 bairros do Rio de Janeiro, salvo a minha memória está falhando, 96 são comandados pelas milícias, ou seja, as milícias comandam praticamente quase 60%, 58% e meio da área do Rio de Janeiro. Então o que acontece? Acontece que as milícias, hoje o tráfico de drogas acontece na região das milícias, mas na época não. Na época o tráfico de drogas não acontecia na região comandada pelas milícias. Elas então começaram a surgir cada vez mais paulatinamente com membros, ex-membros, ex-agentes de segurança, vigilantes de banco, ex-indivíduos que tinham feito as forças armadas e também policiais civis e militares que estavam na ativa. Em 1993, se posso estar enganado, a memória me falha, mas você vai lá e atrás vai buscar, porque a gente está falando aqui de supetão, acontece a famosa chacina da Candelária, onde alguns meninos, acho que foram 8 meninos, foram mortos de forma brutal ali na Candelária, no Rio de Janeiro. Quem conhece ali tem a Igreja da Candelária, a famosa Igreja do Rio de Janeiro, um dos pontos de atração, de convergência turística do Rio de Janeiro. E aí as milícias vieram crescendo, até que chega no ano 2000, elas vão crescendo cada vez mais. O próprio prefeito, acho que é o prefeito da época, César Maia, diz que a milícia era, na realidade, ela poderia ser considerada como uma autodefesa comunitária. Até porque havia a grande falha do Estado na proteção à população. Lembrando que muitos dizem, culpam, não é, o governo, principalmente de Brizola, por isso. Disse que Brizola
com o Brizola houve um aumento da criminalidade, mas isso eu não vou entrar nesse mérito aqui agora, porque o vídeo não é para isso. Então, outro dia a gente conversa sobre essa questão do governo Brizola e o aumento da criminalidade no Rio de Janeiro, se houve realmente, ou se é uma coisa criada pelos órgãos de imprensa, isso a gente vai ver depois. Mas voltando aqui. E aí as milícias começam a crescer cada vez mais, filhão. E aí é o seguinte: as milícias, primeiro no tráfico de drogas não podia, mas elas foram vendo o seguinte, cara. Agiotagem. Hoje as milícias fazem agiotagem. Venda de gás, o famoso Sky Gato, contrabando de areia, principalmente em cidades que é necessário para material de construção, segurança de segurança de pequenos comerciantes locais. Isso era a máfia fazia, nos Estados Unidos fazia isso. E por que então, a pergunta que você faz, professor, é tão difícil de combater essas milícias? Inclusive, as milícias agora, elas são acusadas da questão da vereadora do Rio de Janeiro, há pouco tempo atrás, a Marielle Franco, né? E existem muita gente aí dizendo da ligação das milícias com alguns membros do governo federal. Mas isso aí, então, tem que realmente haver provas. Então, quem vai fazer isso é a Polícia Judiciária, não sou eu, filhão. E é o seguinte. Voltando aqui, por que que as milícias são tão difíceis de ser combatidas? Justamente por isso, porque elas estão permeadas dentro do poder estaduais, dos poderes centrais. Repare, existem guardas civis metropolitanos, policiais militares, civis, militares, que estão envolvidos. Logicamente é o que se chama da banda podre da polícia, mas é difícil você combater. Um filme, para você ter uma noção um pouco básica disso, é o Tropa de Elite 2. O inimigo agora é outro, não é? Onde se mostra ali o crescimento das milícias no Rio de Janeiro, ali e tal. Aí como é que surgem, inclusive oficiais superiores da polícia envolvidos, delegados, etc. As milícias talvez sejam um dos grupos que mais possa se rivalizar ao PCC, o primeiro comando da capital, porque ela tem uma organização altamente hierarquizada. Ela é hierarquizada, ex-militares, então essa noção de disciplina e hierarquia é muito colocada nas milícias. Alguns sociólogos dizem que é talvez o que mais se aproxime do crime organizado. Entretanto, o PCC hoje é considerado por alguns a maior organização criminosa da América Latina. Eu já vi em algumas reportagens do mundo. Então fica aí. Então provavelmente seria a única que bata. Por quê? Porque dizem que o Comando Vermelho, o Amigos dos Amigos e o Terceiro Comando no Rio de Janeiro parecem mais organizações pseudo-religiosas, fanáticas, do que propriamente organizadas. Pode ver que o PCC, quando. E aí não é nenhuma apologia ao crime, pelo amor de Deus, mas o PCC, quando ele fez aqueles acordos que o pessoal disse que não teve com os governos estaduais, a partir de 2006, do Salve Geral, a criminalidade em São Paulo transformou-se São Paulo numa das cidades mais seguras, a capital, uma das capitais mais seguras do Brasil. Inclusive porque, para os membros do PCC, não há vantagem nenhuma em ficar matando-se aí a esmo, porque atrapalha os negócios. As milícias vão pelo mesmo caminho. As milícias, com essa noção hierarquizada, elas estão aí aproximando-se cada vez mais de uma organização criminosa respeitável, não só no Rio de Janeiro, como ela poderá ter seus tentáculos para o Brasil todo. E aí, fião? Eu acredito se eu for dividido, A gente mas vai eu não continuando com o sabia sistema escolher negro, cara. lembrando que Muito religioso sempre o e nosso pouco intento preparada. Eu percebi que a é polícia estava passar na campana. Foi para pegando vestibular. Você quer aprofundar, fião? papel. Paga cursinho aí da internet, mas o que eu falo sempre, não precisa pagar cursinho na internet. Presta atenção no que seu professor fala na sala de aula, tá ligado? É nóis, Queiroz. Tamo junto. Já é Elvis. Sabe de nada.